Esse vídeo é um oferecimento da loja Hey Earth Games, uma loja especializada em conteúdo para card games em geral. E Forças Temporais já está disponível no site. Compre com o melhor preço do Brasil, em uma das melhores lojas do Brasil. Entrega para todo o Brasil. E link vai estar na descrição do vídeo para você que quiser comprar as cartas avulsas. Utilize o meu cupom TOD5 que você pega desconto também nas suas compras. Aproveita que é sucesso, beleza? Então, bora pro vídeo. Saudações, YouTube fanplayers, sejam muito mais do que bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Meu nome é Ricardo Todd, para você que não me conhece, muito prazer. E se estiver sendo seu primeiro vídeo aqui, não esqueça de clicar aí no botão de inscreva-se e também aproveita para deixar o seu like, seu comentário, que isso ajuda muito aqui no engajamento do canal e também ajuda muito o canal a crescer, tá? Então compartilhem aí nas redes sociais, você que gosta dos meus vídeos, que gosta das minhas lives que eu faço toda semana também sobre Pokémon TCG, você pode comentar nela, conversar nelas, link tá na descrição desse vídeo para você acessar e conhecer esse trabalho que eu venho fazendo sobre Pokémon TCG competitivo, beleza? Muito bem, galera, dando continuidade aos nossos baralhos da coleção nova Forças Temporais, óbvio que hoje eu vou trazer mais um baralho, que eu particularmente, esse aqui ganhou meu coração, tá? Eu gostei muito do Ancient Box, também, inclusive até montei ele no presencial, no físico, tá? Mas o Future Box entre os dois é melhor, né? Hoje a gente vai jogar com o Future Box, eu até blinguei ele aqui pra ficar bonitinho, tá? Porque esse baralho aqui, galera, ele é Tier 1. Ele é um baralho que eu recomendo muito pra quem quer começar a jogar, porque ele é um baralho extremamente fácil de se jogar. Se você jogava de Miraidon, cara, você automaticamente vai migrar pra esse deck, tá? Se você jogava de Miraidon, jogava de Horimun, então você vai jogar de Future Box, porque é muito parecido, tá? E é um baralho fácil de sequenciar, não é um baralho difícil de sequenciar. E ele tem um plano de jogo bem linear, ele é bem simples de você jogar com ele. Você vai só bater e energizar as coisas e bater de novo. Bom, né? E lógico, dá alvo no que você precisa, tá? Então vamos lá, vamos entender como é que é a estratégia do deck no geral, tá? Aqui o nosso Pokémon principal do baralho é o Chifres Férreos, né? Ou o Iron Crown, tá? Só que, assim, ele não é o nosso atacante, certo? Ele só é o nosso Pokémon principal do baralho. Por quê? Por causa dessa habilidade dele, Comando de Cobalto, tá? Os ataques causados, né, pelos meus Pokémon futuristas, tá? Eles causam 20 de danos a mais ao ativo do oponente, tá? Essa habilidade é uma habilidade acumulativa, entendeu? Então, quanto mais Chifres Férreos eu tiver, mais dano eu vou causar, tá? E o nosso foco vai ser colocar 3 Chifres Férreos na mesa, certo? Porque aí eu vou estar causando mais 60 de danos. Os nossos atacantes principais são 2 com esse baralho. O primeiro deles é o Iron Hands, né? O Iron Hands é futurista, ele não é dessa coleção, ele é da coleção anterior. Ele tem uma compressão de braço que bate 160, com os bônus do Iron Hands, ele vai do Iron Crown, né? Ele vai a 220 com 3 Chifres Férreos, tá? Então você consegue nocautear vários Pokémon básicos, tá? E o Gratiluz vai a 180. Então a gente consegue nocautear alguns Pokémon agora, até de 2 prêmios com Gratiluz. E o Gratiluz agora ainda pega uma carta de prêmio a mais. Então essa carta é extremamente forte pra gente jogar contra decks de single prize, pra jogar contra Lost Box, pra jogar contra até mesmo baralhos aí que já são bons, né? São fortes, você sempre pegando um prêmio a mais é muito forte, né? E o Manferria tem 230 de vida, tá? Então é bem fácil de você montar ele, ele tanca bastante hit, certo? Porém, ele tem 4 de custo do ataque. E é aí que entra a estrela do deck no início, que é o Miraidon. O Miraidon Baby, ele tem esse ataque chamado Aceleração Máxima, que causa 40 de danos, tá? E você busca 2 energias básicas do seu baralho e liga aos seus Pokémon futurista como você desejar, tá? E assim como os outros Pokémon futurista, ele também recebe o bônus dos Iron Crown, então ele consegue bater ali até 120 de danos, dependendo de como tiver o estado da mesa. E ainda ligar 2 energias aos seus Pokémon futurista. Cara, isso aqui é muito bom, porque é uma energia, é bem fácil de você montar. E ele é um Pokémon de 1 prêmio. Ele também pode ser um atacante secundário, porque ele bate com golpe cintilante, 160 de danos. E ainda tem os aumentativos de dano aí
pra você conseguir fechar no caos com um bicho de single prize, tá? Miraidon é muito bom nesse deck, mas como a gente utiliza ele mais no início pra setar, a gente vai apenas com duas cópias de Miraidon nesse baralho, tá? Aqui a gente tem o Mil, porque o Mil ajuda na consistência e ele tem a habilidade de recomeçar, né? Então se você tiver com menos que 3 cartas na mão, você pode comprar até 3 cartas na mão. Então, zerou a mão, faço 1000, compro 3 cartas e isso ajuda na consistência. Ele também tem o Hackear Gnoma, que é muito bom contra deck de controle, tá? Você pode colocar as energias no 1000X para copiar o Snorlax, para copiar Mimikyu, que aí você consegue nocautear esses Pokémon, tá? E o Hackear Gnoma é um ataque que você copia o ataque do oponente. E tudo isso somado a um custo de recuo zero. Então muito bom mesmo essa carta, tá? Aqui a gente também tem... Eu coloquei, isso aqui é escolha pessoal, tá? Eu coloquei um Iron Bounder nesse deck. Aí você deve estar se perguntando por que que tem um Iron Bounder nesse deck. Por causa da Mirror, tá? Porque esse baralho ele é extremamente popular, né? Assim como o Charizard... Esse é o segundo baralho mais popular que a gente tem hoje dentro do jogo. Charizard, esse baralho e Snorlax Stall são os baralhos mais populares que a gente tem hoje no jogo, tá? E o Rocha Fé, ele tem esse ataque chamado Machado Propulsor, bate 60 de danos, tá? E se o oponente causar dano ao Iron Bounder, ele toma 80 de danos também, tá? Lembrando que ele também ganha bônus da habilidade do Crown, então você consegue bater na fraqueza ali de outros... Iron Hands, com dois Iron Crown em jogo, você tá batendo ali 200, na verdade com três Iron Crown você tá batendo 240, né? E aí você consegue nocautear o Pokémon do oponente. Você pode somar dois Iron Crown e a cápsula, ou três Iron Crown e a cápsula, que ajuda bastante. A gente vai focar sempre no Machado Propulsor, tá? Lembrando que essa carta aqui, ela é opcional pra Mirror. Tem gente que não utiliza nenhuma, não usa essa carta, tá? Você pode utilizar se você achar que tem muita Mirror na sua cidade. Eu gosto bastante da proposta que essa carta apresenta. Beleza? Aqui, a gente tem também, nas linhas de treinadores, um aspirador perdido para tirar ferramentas e forem desejadas do oponente. Principalmente as Ace Spec, tá? Aqui a gente tem uma bola de ninho para buscar básico, de preferência o 1000X. Aqui a gente tem 4 geradores elétricos, que vai ajudar a acelerar as energias e ligar no Pokémon elétrico do banco. Obviamente a gente vai ligar só no Iron Hands, tá? Aqui a gente tem também um Counter Catcher, se a gente vai perdendo, a gente dá alvo no Pokémon do oponente e traz ele para ativo. Aqui a gente tem um novo pegador, que é o pegador superior. Essa carta ela dá um alvo no Pokémon do banco do oponente, traz ele para ativo. E se você fazer isso, você troca o seu ativo por um Pokémon do seu banco. Essa aqui é a Ace Spec mais cara desse jogo, tá? Nesse momento, ela tá em torno de 200 reais, porque ela é a melhor Ace Spec do jogo, tá? Ela é muito quebrada, você poder dar um alvo no oponente assim, sem custo, tá? E ainda é um item, é muito quebrado, essa carta ganha muitos jogos, tá? Ela é a carta mais cara da coleção, isso é fato. Tá? Então aqui a gente tem um pegador superior na lista. Aqui a gente tem também dois Pokégears, né, pra gente poder achar apoiadores do deck. A gente não vai com Lumineon nem Skullcabine no deck. Aqui a gente usa uma carta para os Pokémon futurista, Radar Tecnológico. Você só pode usar essa carta se você descartar uma carta da sua mão, tá? Então geralmente vai descartar alguma coisa que a gente não queira ali na mão. Procura dois Pokémon futurista do seu baralho e coloca na mão, tá? Então vai ajudar a buscar os Crown, buscar o Iron Hands, a buscar, enfim, o que você estiver precisando ali para setar o banco. Lembrando que você não pode pegar o Mew com essa carta, tá? Aqui a gente tem também uma loja da cidade, ajuda a buscar a ferramenta do nosso baralho. E vocês vão ver, à medida que eu for explicando a lista, que a gente tem bastante ferramentas nesse deck, tá? Aqui a gente tem também três Arvin como apoiador. Você pode buscar uma carta de item e uma ferramenta do deck. Então, um acréscimo que você tem aí ao estádio, tá? A gente tem também duas Iono para mexer na mão do oponente, né? E temos aqui também três boss pra gente dar alvo nos Pokémon do oponente, certo? Aqui a gente tem também quatro pesquisas de professores para dar consistência no baralho, tá? E temos aqui na linha de ferramentas, seis ferramentas. A gente usa quatro cápsulas de melhoria futurista, né? Porque além de elas darem mais 20 de danos pro Pokémon ativo do oponente, né? Elas também dão mais 20 de danos além dos Iron Crown. Elas também tiram o custo de recuo de todos os nossos Pokémon futurista que tiver com a cápsula. Então, é muito bom. Abrimos de Iron Hands. Iron Hands tem 3 de recuo. Você liga 4 de recuo. Você liga a cápsula, ele recua, tá? Lógico que pro Iron Hands, a gente não vai querer usar a cápsula. A gente vai querer usar o bastão pesado, tá? Se o Pokémon...
na qual essa carta estiver ligada, ele tiver o custo de recuo exatamente de 4 e for nocauteado por um ataque do oponente, a gente pode mover 3 energias que estiverem naquele Pokémon para os nossos Pokémon do banco do jeito que a gente quiser. Então isso aqui vai ser bom pra gente montar um Iron Hands com 4 energias, ligou o bastão. Cara matou, não quebrou o bastão, 3 energias vão pros Pokémon do banco. Então você pode distribuir ali entre outros Pokémon, pode focar em um segundo Iron Hands. É muito boa essa carta nos Iron Hands, tá? A gente vai focar esse bastão nos Iron Hands ou descartar se tiver na mão no momento errado, tá? E pro restante a gente utiliza aqui a cápsula de melhoria. Se precisar fechar algum dano com Iron Hands, a gente pode colocar também a cápsula de melhoria nele, que também ajuda, certo? Aqui a gente tem na linha de energias 14 energias elétricas, tem que ter, né, as energias elétricas para acelerar. Aqui a gente usa uma energia de luta pro Iron Bounder, tá? E a gente usa aqui uma energia psíquica, tanto pro Miraidon quanto também pro Iron Crown. Você pode atacar com ele, dependendo ali, espadas gêmeas dá 50 de danos em 2 Pokémon do oponente. Lembrando que se você escolher bater esses 50 de danos na frente, você tem o acréscimo do comando de Cobalto, porque é 50 de danos e não contadores de, não 5 contadores de dano, tá? Então você consegue bater mais danos se você bater na frente. No banco, você não consegue. E o interessante é que o dano desse ataque não é afetado por nenhum efeito naquele Pokémon. Então, por exemplo, você consegue bater em Mimikyu com chifres férreos, tá? Você consegue bater em Mimikyu, isso aqui é bem interessante. Nem eu tava me ligando disso daqui, tá? Interessante pra você acertar Mimikyu também, beleza? Eu gosto muito desse baralho, eu acho que esse baralho é extremamente forte pra esse meta. É Tier 1, isso é fato. Com certeza vai ter muito no Regional de São Paulo, com certeza vai ter muito no Elk, tá? Vamos ficar ligado aí nas próximas semanas, pessoal que pretende jogar o Regional, porque esse baralho, com certeza, ele é um baralho que é uma escolha sólida pra Regional, tá? Ele é muito forte. E é um baralho que, com certeza, eu mesmo em algum momento eu vou querer investir nele, porque ele é muito bom, tá? Eu já até tirei um Iron Crown no pré-release e um Iron Bounder. Então, eu tenho um Iron Bounder, um Iron Crown e um Iron Hands. E eu já tenho mil também e os Mirai. Eu só não tenho dois... O problema é conseguir os dois Iron Hands que faltam. Eu tinha dois, mas eu vendi um. E conseguir o pegador superior também é meio complicado nesse momento de hype, né, da coleção. Mas beleza, se você gostou, lembra de colocar o like aqui, se você gostou da explicação. E se você quiser ir direto pro minuto do vídeo aí na descrição, sempre vai ter um minuto para você pular direto pra partida, tá? Então você não precisa ouvir a explicação toda. Lógico que eu gosto de explicar para quem é iniciante também entender como é que o baralho funciona. É um baralho que eu recomendo muito no live, tá? Vou deixar a deck list na descrição pra vocês copiarem e importar pro live também, quem quiser. Beleza? Então é isso. Bora pro gameplay. Muito bem, senhores. Sejam bem-vindos aqui à nossa primeira gameplay com um baralho de Future Box. Vamos ver se tá bom, tá? Lembrando que com esse deck eu quero ser segundo, tá? Eu não quero ser primeiro. Mas lógico, se eu perder na moeda, acontece. Ele vai me mandar, se ele me mandar a primeira, acontece. O ideal é ser segundo, porque a gente já quer começar batendo, tá? Bom, ele mandou ele quer ir primeiro, vamos ver qual baralho ele tá jogando. E, cara, a gente vai abrir... Ó, a gente abriu com a mão até que legal, porque a gente abriu de mirar. E o problema com essas 4 energias na mão. Essas 4 energias na mão aí são problema, né? Eu vou jogar 3 energias elétricas no descarte agora e é isso, né? A gente não consegue donkar ele, a gente tá enfrentando o Lugia, que é um baralho que eu gosto muito e tô muito ansioso pra jogar com ele no físico também. E vamos lá, vamos ver. Tá, cápsula, que a gente vai ligar a cápsula, que a gente vai ligar a energia psíquica e pesquisa. E a gente tá sem nada ainda, né? Vou ligar o bastão aqui. 60. Duas elétricas. Essa match no geral era pra ser uma good match, mas a mão não tá ajudando muito, né? A gente não tem nada no próximo turno, só um boss e um sonho, tá? Então eu tô sem crawl, eu não consigo fazer muita coisa. Ele pode evoluir pro Lugia Vistar agora, jogar os Arqueops e aí é um belo. A única vantagem que eu vejo aqui, real aqui, é que como ele abriu de Illuminion, então as listas de Lugia, algumas estão rodando um Illuminion só. Não sei se essa tá rodando um Illuminion só. Ah, ele deu Jax. Ah, então ele tá contra a bomba, mano. É, ele tá contra a bomba, mano. Aí ele pega o segundo e o Lugia Vistar. Aí ele tá contra a bomba, aí baixa o Tintin.
Bom, ele tem que descartar os dois Archeops. Esse é o problema do Lugia, tá? Eu vou falar mais sobre isso quando eu gravar o deck, mas pelo que eu ando vendo, testando o Lugia, o problema dele é descartar os Archeops, porque a gente perdeu a Bruna, então eles vêm pra mão agora, eles não vêm mais. E aqui a gente vai matar o Lugia pra ganhar o jogo, praticamente, porque a gente vai dar Prime Catcher, né? Ah, mas ele vai comprar cards, vai puxar a Lugia. Olha lá. Easy. Problema da Lugia. A Lugia é um deck muito forte, só que a inconsistência do baralho, né? Não ter, tipo, um item pra tirar Pokémon ou alguma coisa pra mandar direto pro descarte, geralmente é um problema. A match já é ruim. Aí você falha, é isso que vai acontecer. Se você falhar a Lugia turno 2 e o cara puxar a Lugia, meu, acabou. O cara vai matar a Lugia e você perde. Vamos pra próxima. Ganhamos fácil essa. Muito bem, senhores. Vamos a mais um game aqui com um baralho de Filtry Box. Perdeu na moeda, ok. Ele quis ir primeiro, né? Porque é Lugia. Vamos ver se nesse segundo o cara vai querer ir primeiro também. Inclusive, o Filtry Box é um deck excelente pra você jogar MD1 também, né? Porque ele é um baralho bem rápido, bem tranquilo de você jogar MD1 também. Bom, ele me mandou primeiro, então isso é ruim. Significa que é algum baralho que sem benefício em segundo. E aqui, a gente abriu de Rocha Férrea e de Crown. Eu vou abrir de Rocha Férrea. Só que com essa mão, eu não tenho muita coisa pra fazer, independente do que eu faço aqui. Ó, Mirror. Vai ser interessante fazer o Rocha Férrea aqui. Só que a gente tá zicado, né? A gente não tem nada. E aqui tem 3 de recuo. Bom, energia do turno. E vai. E vai. E aí, no próximo turno a gente vai dar uma Iono e ver se na Iono a gente acha tudo que precisa. Tá. É, ele vai bater de mira, vai fazer o que a gente faz, né? Infelizmente a gente não achou uma mão boa. Vamos ver se a dele tá ruim também. Se ele só bater, eu acho que eu vou fazer Arven, tá? Porque aí dá pra fazer Arven. Se bem que Arven, mano... É, dá pra fazer Arven. A gente pode fazer Arven pra radar tecnológico. Mais cápsula. E aí eu volto com o meu Miraidon. Meu Miraidon tá batendo... Deixa eu só fazer conta aqui. O Miraidon tá batendo 60. Com o Crow mais o Miraidon, 80. Mas a cápsula eu não vou conseguir fazer. Eu quero guardar o Rocha Férrea pra matar o Rendes dele. Ele tá na frente porque ele foi segundo, tá, galera? Ele atacou primeiro. Bom, aqui a gente pode fazer Arven, né? Até pela pistolinha que tá na minha mão. Radar e cápsula, né? Vamos só dar uma olhada aqui pra ver se tá tudo aqui. É, a energia de luta tá no prêmio, que é um problema. Tá, aqui a gente vai descartar essa energia. Aí aqui a gente vai pegar o Mirage, Iron Hands. Vamos baixar o Iron Hands, aqui a gente vai baixar o Mirage, aqui a gente vai ligar a cápsula, aqui a gente vai fazer bastão, gerador, uma energia. Turno, vou recuar e devolver o ataque de 60. E aqui a gente vai ligar as duas energias. Bom, ele tem uma carta só na mão e eu já vi que ele não usou o apanhador, então na pior das hipóteses ele vai só bater e, bater e carregar os hands. A gente tem a Iono, só que eu não quero fazer a Iono porque a Iono vai ajudar ele. Então, dependendo aí de como for a situação, também só vou bater pra carregar. Assim, o que eu senti nesse deck, jogando com ele, é isso. Ele não tem continuidade. Ele começa explodindo, só que a continuidade dele tá meio merda, sabe? A continuidade dele tá... tipo, não tem continuidade. É complicado. Vamos ver se você consegue pegar outra coisa aqui. Boss. Boss é interessante, a gente pode nocautear isso aqui. Eu vou nocautear isso aqui. Depois eu vou dar o grass dele, então.
Vou pegar essas duas energias. A gente vai ligar uma energia aqui e a outra aqui, que é a psíquica, né? Aí ele vai dar gratiluz, ó. A gente comprou energia de luta, o que é bom. Aqui eu tô batendo 80, dá pra quesar 60. No próximo turno, que aí eu vou talvez ter que dar Iono, porque eu preciso colocar mais um crawl pelo menos na mesa. Mais dois crawls na mesa. Aí eu consigo matar. Se ele só bater de gratiluz, ele vai pegar dois prizes. A gente consegue na volta nocautear ele. Batendo com compressão de braço mesmo. Eu nem preciso fazer. É, nem... ele vai pegar dois prizes, só que a gente vai pegar dois prizes na volta. Ele vai pegar. É isso mesmo. Tá de boa, tá tranquilo. Compressão de baixo não tá matando, né? Tá batendo 180. Vou subir aqui. Bastão. Cara, tá me forçando a dar uma Iono, mano. 200. Eu precisava de outro crown. Iono, paciência. Preciso achar o outro crown. Beleza, a gente achou outro crown e também achou um Vênus. Tá, aí é porque a gente vai baixar o Mil. Mil é consistência, você precisa dele. Que a gente vai fazer outro Hands, ele concedeu. Mas basicamente o que eu ia fazer era acelerar a energia e bater de Iron Bounder. Com o Iron Bounder eu ia matar esse bicho e ainda ia ter o Iron Hands no banco pronto pra acertar. Então ele já correu, porque ele viu que ele tava muito atrás. Ele acabou já correndo. E essa é a vantagem de jogar com esse deck. Esse deck é muito bom de você jogar no live também, porque a galera concede rápido. Ele é um baralho bem rápido pra você fazer farm no live. Vamos pra próxima. Muito bem, senhores, vamos a mais um game aqui com um baralho de Future Box. Eu tô adorando jogar com esse deck, cara. Toda vez que eu gravo esse deck, eu quero ficar só jogando com ele. Ele é muito bom. Sério. Você quer jogar primeiro? Não, a gente não quer ir primeiro, a gente quer ir segundo. E bora lá, vamos ver se dá bom aqui. O oponente vai jogar primeiro. A gente deu um Mulligan. Temos dois mundos, aí a gente vai abrir de mira, né? E com essa mão aqui eu dependo da Pokégear. Perdão. Lugia, bora! Lugia, só pelo me ensino eu já sei que é Lugia, então... Aqui ele tem grandes chances de conseguir setar o jogo nesse... Ó, já até mandou os dois arqueólogos, aqui nós vamos ter um jogo, né? Porque eu dei Mulligan pra ele, então eu coloquei as cartas que ele precisava na mão, né? E o Lugia é um deck que quer ir primeiro mesmo. A gente não tem mais core de fuga, então ele não corre aquele risco, né? Vamos lá, Pokégear, Arven, tá? O Arven é bom, porque o Arven garante que eu consiga achar pelo menos os Pokémon sem perder esse... Sem perder esse... Como se diz? Esse gerador. Tá, vamos lá. A gente vai fazer radar tecnológico, vamos descartar isso aqui, vamos pegar Miraidon e Iron Hands. Né? Porque aí na pior das hipóteses já consigo matar de crawl ali. Vamos fazer aqui. Duas energias. Bastão. Turno. Mil pra um. Mais um Iron Hands, a gente pode baixar também. E já bate 60 de mira. E aqui a gente tem mais duas energias. Então aqui a gente vai ligar essa energia aqui e essa energia aqui. Ah, por que você fez 2 e 2? Você podia ter batido de gratiluz no próximo turno. De todo jeito eu vou matar, tá? Se bem que bater de gratiluz aqui era bom, porque eu ia pegar 3 prizes na Lugia, né? Mas tudo bem. Eu quero montar 2 Iron Hands, porque são 2 atacantes, tá? Que agora ele... Assim, o problema dessa partida é o Tintino, né? O Tintino eles trocam errado o prize. Só que ele tá colocando bicho de 2 prêmios aí, então tá facilitando bastante. Opa, vou tomar uma Iono. Provavelmente ele deve estar com muita energia na mão. E o bom é que ele vai colocar mais 2 cartas na minha mão. Tá. Se ele falhar a Lugia V-Star, mano, é inconsistência sendo a inconsistência. Tem que achar a Lugia, ó. É só ver. É Lugia sendo Lugia isso daqui. Aparentemente ele falhou V-Star, ó. Falhou V-Star. É Lugia sendo Lugia isso daqui. Beleza. A gente tem
muita coisa pra fazer aqui. Dá pra bater de Gratiluz agora, né? Mas a gente vai descartar aqui o Bounder, a gente vai precisar dele nessa match. Vamos pegar um Crow, vamos pegar um Reis. Aqui eu vou dar um Perry Catcher, a gente vai puxar o Mintinho. Eu tô cagando pras Lugias porque elas já morrem, tá? Vai recuar. Energia do turno. Eu vou só bater sem fazer a Iono. Eu já consigo setar os dois, então. E o único Pokémon que troca prize legal aqui é o Cintine. A gente já matou dois, então. Beleza. Tá, aí ele vai fazer o V-Star. Vai matar um bicho de dois prêmios. Aí a gente tem Gratiluz, Knockout, três prizes. Essa é a pior match pra ele. Por isso que eu acho que Lugia, por mais que Lugia tenha bastante no Regional de São Paulo, acho que vai ter bastante Lugia. Os Future Box vão quebrar o Lugia. Vai fazer o Lugia não jogar de novo, sabe? O Lugia vai jogar por um breve tempo só. Depois, aqui em São Paulo, acho que vai ter muito Future Box. Pesquisa, aí quatro Arqueópolis, Scart. Caçando a Lugia V-Star e nada dela vir, né? Porque tá dando só coroa. Aê, caramba, finalmente, hein? Agora vai. Agora vai. Agora vai. Só que tarde, né? Só que tarde. Ele fez a Lugia e concedeu. Porque é muito tarde, mano. Ele já tinha dois Iron Rings na mesa. Ele não tinha o que fazer mais. O cara fez todo o rolê e no final concedeu. Porque Lugia é isso. Zicou um turno. Acabou, não tem muito o que fazer. Mas é isso, senhores, deu pra mostrar pra vocês como que o deck funciona. Esse deck é extremamente fácil de jogar, cara. Eu recomendo esse deck muito, muito mesmo pra quem quer montar. O problema é o custo dele, mas, mano, se você jogava de Miraidon, vai pro Future Box, cara. Você vai adorar o deck. O deck mano, maravilhoso. Beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, amigos. Um forte abraço pra vocês. Valeu, falou, não esqueçam de me seguir nas redes sociais aí. E lembrando, eu não falei isso nos últimos vídeos, mas eu dou coach e mentoria de Pokémon TCG. Então se você quiser melhorar ainda mais o seu jogo, quiser entender o que fazer nas partidas, principalmente, eu dou coach presencial pra quem for daqui de São Paulo. E também dou coach online pra quem for de outros estados, tá? Então você pode pegar essas aulas comigo, elas ajudam bastante aí o canal e também me ajudam, tá? Financeiramente. Então, se você quiser pegar esses coaches, entre em contato comigo nas redes sociais aí, que é muito bom para você poder treinar para o Regional de São Paulo. Beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e a gente se fala no próximo vídeo. Fui!